Valkyria cavala pra cima do KNG. Dois jogadores avançando agora ali no bomb site B. Acaba com a festa do Tico sobrando o Rod e o Yel. Dois jogadores muito atrasados. Não pode entrar agora no bomb site A. Meu Deus do céu, eu não acredito que o tiro parado entrou. Consegue o Michel eliminar, ele vira e leva também o Michel. Tem a oportunidade, vai ter que tirar a cara. O Destiny, o Beat tem que tirar a cara. O Yel partiu, leva também o Destiny. Pode pintar o highlight aqui. Um lance incrível, fantástico. O Yel! Yeah!